voltou. É pra ficar preocupado. Nenhum menino ela levou. É pra ficar preocupado. Ligou um tal de personal. É pra ficar preocupado. Eu tô até passando mal. É pra ficar preocupado. Será que eu vou berrar? Vai, vai, nu. Será que eu vou berrar? Vai, vai, nu. Será que eu vou berrar? Vai, vai, nu. Será que eu vou berrar?